atrás a esse sistema do porão. Você poderia... Chris! Pegue esse livro com você. Use as informações para fazer a poção e matar a raiz. Heber, por favor.
Sim, você acabou com ele. Você achou a raiz de novamente. Eu só... Muito obrigado. Você faria mesmo por mim, né? Pode acreditar. Chris, esse é o rádio do Richard. Recebemos uma comunicação do Brad no pátio pouco tempo atrás, mas ele é sobrevoando os céus. Ele obviamente não poderia ouvir essas vozes. Talvez seu rádio esteja quebrado. Eu vou ficar com isso. Nós devemos ter um problema. Deixar o Brad saber que estamos aqui. Na sala farmacêutica, eu te encontrei há pouco. Eu acho que sou capaz de fazer alguma coisa. De qualquer forma, eu tô muito feliz. Você tá bem? Wesker? Chris, você está vivo? Exatamente as minhas palavras. Onde está a Jill? Você não está com ela? Me desculpe, mas a gente foi atacado por um monstro muito estranho. E acabei perdendo a trilha no meio do caminho. Entendo. Não é culpa sua. Este lugar é uma loucura. Se ficarmos aqui, todos nós acabaremos mortos. O que devemos fazer, Wesker? Nós temos que completar a missão. Se a gente escapar daqui, podemos procurar por Jill. Podemos nos proteger. Nós temos problemas e nada por aqui. Chris, existem muitos trancados por aqui. Verifique eles mais uma vez. Pode haver algum lugar seguro na mansão. E quanto a mim, eu continuarei procurando um pouco mais. Certo. Vamos sair daqui.